E aí, meu povo, bora lá pra mais um vídeo. Hoje eu tô aqui com bailarina. Já tem alguns meses, ó, que a mãe dela morreu. Aí eu vou mostrar ela aqui hoje pra vocês, ó. Vou tá tosando ela aqui também, ó. Passando um tanidil, que nós estamos no verão aqui. E no verão dá muito carrapato. Então é isso aí, vamos levar a bailarina pro curral. Vou deixar e levar ela mais um cavalinho, velho, aqui. Bora. Não dá trabalho não, velho. Como a mãe dela morreu, né? Não quis deixar ela só. E colocamos ela junto com o cavalinho velho. Como eu falei no vídeo anterior que eu gravei com ela. Mas a bichinha tá bonita, viu, pessoal? Ela afinou. Afinou o pelo aí, ó. Bastante. Tá bem gordinha. A bailarina vai ficar show de bola. Vamos! Vai lá, rapaz! Uma perinha aqui, companheira, bote. A outra tropa vem lá atrás. Essa tropa a gente colocou aqui porque é uma tropa que vai pra cavalgada, a gente colocou num capim melhor. E pra vocês verem ela mais de perto aí, ó, porque a bichinha tá bonitinha. Ué? Bora? Já vai ficar ótima, Guinha. Ei. Quieta, não quer? Aí, pessoal, a bailarina, até que ela é bem tranquila. Quieta, né? Ei. Quieta. Quieta. Ei. Ei. Quieta, moça. Vai, a bichinha tá bem mais bonitinha do que da última vez que eu mexi com ela, ó. Vocês vê o pelo dela, deu uma afinada aí, ó. A bailarina tá show de bola. Hoje vou dar uma andadinha com ela no cabresto também. Pra gente tá começando o treinamento pra encabrestar ela. Moça. Aí, menino. Chique demais a bichinha. É, princesa. Isso aí, vou pausar ela aqui e depois a gente vai estar começando o treinamento para poder encabrestar ela. Quieta, Marina. Marina, ei. Ei. Vamos. Quieta, moça. Ei, ei. É. Dessa vez, ó, não vou tosar a cunha dela toda. Eu vou tosar só essa parte aqui só. Deixar cair porque aqui a gente acha mais bonito o animal com cabelo grande. A gente corta aqui, ó, só o lugar de colocar a cabeçada mesmo, o cabresto. Aí. Tá bem baixinho aqui, ó. Porque como não é um animal que a gente tá dando direto, tá bem baixinho que é pra demorar a crescer. Loguinha, ela tá aí de franjinha caída. E o cabelinho também. Marina. Quieta, menina. Ela só tá cabeludinha mesmo, não tem carrapato. Quieta, moça.
Tá levando ela agora aqui pra um curral maior pra tá quebrando ela no cabeça. Vai, menina, vai. Bora. Bora, vai. Vamos. Aí, pessoal, quando tá encabrestando o animal, ó, cavalo, geralmente você pressiona ele aqui, ó, e folga. Pressiona, folga. Até ela acostumar o que é pra você fazer, ó. Agora, aí, vocês viram? Ela tá bem arredia ainda, mas ela ainda vem. Ela já tá começando a entender o que eu quero que ela faça. Mararinha é chique demais, ela vai ficar... Uma éguazona boa de gado, com certeza, né, bailarinha? E macia igual a mãe, que a mãe dela, muito tempo atrás, ó, ela era uma égua de sela. O pai disse que ela era uma égua muito boa. E, fé em Deus, bailarinha também vai ser. Quieta menina. Mas bailarina é show demais, ela é muito dócil. E é porque bailarina... Não é nenhuma potra que a gente anda mexendo tanto assim. A gente mexe de vez em quando com ela. Capricho mesmo, eu mexo muito mais nele e capricho é bruto. Aí que massa, ela já tá entendendo. Ó. Bora. E ela tá numa idadezinha boa de mexer, porque ela não tem muita força ainda. Então você pressiona aqui, ó. Às vezes a gente consegue até puxar ela. Se for um animal muito bruto, às vezes você tem que chinchar em outro animal, porque não sai do... Não tira o pé do chão nem com raiva brava. E lembrando, pessoal, que se for novo demais também não pode estar puxando aqui, ó. Não pode estar forçando a nuca do animal. Ele sendo novinho, não pode. O animal ele tem que ter a idade certa para cada etapa. Olha que massa, menina. A gente já tem ela aqui, ó, bem tranquila e encabrestada. Não dá trabalho nenhum. Bailarina realmente é show de bola, viu? Chique, chique. Mocinha. Aí, pessoal, aproveitar que o irmãozinho dela tá aqui no curral, ó, vou colocar o cabestinho nele também e fazer esse mesmo procedimento. Ele foi o penúltimo filho da égua velhinha. É irmão de bailarina. Vocês frequentemente estão vendo ela aí no canal Xingu Rústico, que ele fica junto com o Capitão e Granfino. Então hoje eu vou estar dando uma mexida nela aqui também. Bailarina, show demais. Agora é só... Ah, que lindo. Agora é só soltar. Coisa linda.
Provavelmente o irmão dela vai ser um pouquinho diferente, já que ele já tá mais zerado. Ora, o irmão dela é bruto. Bora ver, né, o que ele vai aprontar. Soltar a bagarinha ali. Olha que show, a bailarina tá boazinha demais da conta. Ela tá até com saudade aqui do velho dela. Bora, botar a vovô, bora. Bora, menininha, vamos. Agora desinvestou-se, viu? O vovô desinvestou-se. Eita, a Lali velha aí, a companhia dela. Ó, não. Muito bem, menina, muito bem. Prontinho, bora pegar o outro. Bora. Aí, pessoal, apesar dele não ser um cavalo muito grande, ela é bem bonitinha, ela é bem tranquilinha. Ei. Aí, pessoal, o ideal aqui, ó, nessa fase de estar pegando, seria no redondel, porque aí você ia rodando ele, rodando, e logo ele deixava pegar tranquilamente. Mas, como a gente não tem redondel, né, isso não vai ser possível. Vou tentar pegar ele aqui mesmo. Tentar ganhar um pouco da confiança dele aqui, pra depois tentar passar o cabelo. Esse cavalinho aqui, eu acredito que ninguém nunca pegou ela assim fora do tronco, não. Porque toda vez que tosa ele, coloca ele dentro do tronco. Quieto. Vamos. Ei. Ó. Quieta. Ei. O bichinho tá quase sentando já. Ei. Uma brechinha aqui. Conseguiu colocar. É bonzinho também, né, não, menino? Né, não, ele não concordou muito bem, não. Calma, rapaz. É, esse aqui tem cara que vai dar trabalho. E... calma. Dá uma mexida nele aqui logo. Ó. Olha, eu falei pra vocês, como ele já é um pouco mais fortinho, mesmo eu pressionando, às vezes ele não quer vir.
Ei, menino. Ei. Vou tentar chegar nele aqui, porque aí a próxima vez que vou colocar o cabo deixa não dá tanto trabalho. Sempre bem apertado, que é pra ele saber que eu tô puxando ele. Aí pessoal, por hoje com ele já finalizamos aqui, ó. Vamos estar mexendo com ele outras vezes aí.